cobrança de falta na área para o Comercial. Caio desvia e empata o jogo. Esquerda para o Dioguinho, bom momento do Comercial, bola pela esquerda, cruzamento, saiu, tentou de cabeça o Caio Garcia. Caio Garcia na bola. Rodrigo Rincón tocou de cabeça.
o Rodrigo. Atenção, Rodrigo ganhando, ganhou, cruzou, voltou pro Caio, bateu pro gol, desviou no zagueiro. Movimento aqui, a falta pro Giovani bater. Deixou a bola pro Caio, Caio bateu pro gol. Caio Garcia, elevação lá do Alex, goleiro do Novo Operário, está autorizado. Quem foi pra bola foi o Caio, bateu direto pro gol. Lateral comercialino. Caio Garcia prende, que boa bola, na boa, pro jogador Dioguinho. Lá na frente a bola pro Caio, levantamento bonito, olha o toque de cabeça, bola perigosa pro comercial. Mais esse expediente. Escanteio, Caio Garcia, bola na boca do gol, desfio do Giovani.